Estamos muito felizes em vê-lo em Moscou. Está crescendo muito. Brasília está постоянным членом Совета Безопасности ООН, это нас дополнительные возможности. E o Brasil se tornou membro não permanente do Conselho de Segurança e isso dá mais possibilidades para nós. Bem, primeiro meu caro amigo, primeiro-ministro Putin. В первую очередь, друг, дорогой друг, премьер-министр. И 600 миллионов. Para 8 bilhões de dólares. На 8 хорошо знаем. Entretanto, 2010. Но в России... Nós temos interesse em aumentar...